no início eu mesmo pensava, pô, será que de primeira assim eu vou ter que passar? Eu acho que se eu me preparar mais assim, né, com mais tempo, eu acho que eu consigo. Mas aí no cursinho mesmo eu consegui me achar, né? Eu consegui identificar onde eu estava errando, identificar qual era o meu ponto forte, meu ponto fraco. E aí eu fui focando nisso e fui tentando melhorar. Na escola pública tinha bastante professor que falava para mim, ó, você tá num cursinho bom, se dedica e se for para ser, você vai conseguir entrar. Com esforço, você consegue. Eu consegui, graças a Deus. Boa noite, gente linda! Tudo bom com vocês? Eu sou a Vanessa, para quem não me conhece, professora de biologia, e o conteúdo de hoje é bioenergética. Eu vou trazer alguns conceitinhos que eu já havia trabalhado em outras aulas, a gente fundamenta melhor e aprofunda o conteúdo, perfeito? Já algumas aulas estão no Classroom, um pouquinho de conteúdo, alguns exercícios, e a gente vai trabalhando ao longo da semana e estou disponível para as dúvidas, ok? Pode passar, por favor. Bom, então o que seria a bioenergética, né? Nada mais é do que um processo metabólico realizado por seres vivos, que envolve energia e produção de energia. Como a gente já havia falado em outros momentos, como as células são as menores unidades que representam a vida, as atividades metabólicas da bioenergética acontecem a nível celular. A primeira temática vai ser fotossíntese, tá? Então, nós vamos estudar apenas dois processos bioenergéticos, um deles é a fotossíntese. O que é a fotossíntese? É a produção de um composto energético a partir da luz, tá? Quem realiza? Os organismos autotróficos, ou seja, aqueles que têm a capacidade de produzir o próprio alimento, tá? Então, esse alimento são os compostos orgânicos através da luz. Quem que faz isso? Pode passar. As plantas, né? Então, tudo quanto é planta, tem flor, sem flor, que vivem na água. Que vivem na terra, todas elas fazem fotossíntese. Os protistas, que são as micro e macroalgas, e essas sim vivem em ambientes aquáticos. As cianobactérias, que são aqueles organismos que de vez em quando nas represas elas se proliferam e causam uma coloração esverdeada na água, até mesmo um gosto diferenciado na água, tá? E o que que esses três têm em comum? Eles utilizam como reagentes o gás carbônico e a água. Pode passar. E também temos as bactérias fotossintetizantes que fazem fotossíntese, só que ao invés de usar o gás carbônico e água, elas usam o composto de enxofre, ok? Que é o, só para eu falar o nome certinho, que é o sulfeto de hidrogênio. Opa, é sulfeto de hidrogênio. Pode passar. Bom, então, retomando aulas anteriores, que eu já tinha falado da membrana plasmática, das organelas, eu não sei se para aqueles que já viram, vamos relembrar que a membrana plasmática ela é composta da bicamada fosfolipídica e de proteínas. Isso tem que estar fixado na cabeça de vocês. E as organelas que eu tratei com vocês lembram que elas são os órgãos das células, né? As funções celulares acontecem dentro de cada organelinha. Então, a organela que vai participar da fotossíntese, né, é o cloroplasto. A fotossíntese que nós vamos tratar é das plantas. Eu tinha comentado para vocês
que o cloroplasto ele tem duas membraninhas. Tem uma membraninha externa e uma membraninha interna, que tem a ver com aquele processo de endossimbiose que eu mostrei para vocês. A membraninha interna, que a gente chama de tilacoide, tá? Ela se forma espirais, grânulos, ok? Esse é um dos momentos que acontece uma etapa da fotossíntese. E o meio interno do cloroplasto a gente chama de estroma. Então, são duas estruturas essenciais para acontecer a fotossíntese nas plantas. Pode passar. O cloroplasto, então, ele tem como função realizar a fotossíntese, porque ele também guarda um pigmento chamado clorofila. E existe em dois tipos, A e AB. Esses pigmentos, como qualquer outro pigmento, eles têm capacidade de absorver a radiação, né, a luz. E, no caso das clorofilas, elas conseguem captar a luz branca, que é a luz que nós enxergamos, dentro de dois espectros. O azul, de 470 a 500 nanômetros, e o vermelho, de 650 a 760 nanômetros, tá? Sendo, então, clorofila A, no espectro azul, e a B, no espectro vermelho. Deixa eu passar, minha querida. Bom, a fotossíntese, em geral, ela se divide em duas fases, dois momentos. A fase clara, que vai acontecer lá naquela membraninha do tilacoide, então a membraninha interna da organela, tá? E ela envolve duas proteínas que estão nessa membrana. Então, a composição dessa membrana é a mesma da membrana plasmática. Então, nós temos uma proteína chamada fotossistema 2, tá? Nesse fotossistema 2 acontecem duas coisas. A fotólise da água, que é a quebra da molécula de água, através da luz. Então, a luz quebra o H2O e aqui é o momento que libera o oxigênio na fotossíntese. Nesse mesmo fotossistema 2 acontece a fotofosforilação, que é adicionar fosfato a partir da luz. Então, uma molécula de ADP adiciona um fosfato, ela vira ATP, que é uma molécula energética. Pode passar. E ainda, no tilacoide, fotossistema 1, tá? Outra proteína. Aqui estamos com o errinho na setinha, tinha que estar aqui para baixo. Acontece a redução de transportadores de hidrogênio, tá? Então, o NADP+, é uma molécula que vai transportar hidrogênio ao longo do processo. Então, ela, quando é adicionada elétrons, né, com o auxílio da reação, ela vira NADPH, ou seja, agora ela incorporou, com essa adição de elétrons, ela incorpora o hidrogênio e ela vai transportar para outras estruturas. Então, seria mais ou menos assim. Essa daqui é a membraninha do cloroplasto, né, o tilacoide. E aí nós temos o quê? Proteína, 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 proteína. Tá? Então, no fotossistema 2, nós temos a fotólise da água. Então, devido à iluminação, a clorofila que está aqui dentro, ela é excitada, elétrons vão sendo transferidos e aí consegue quebrar a molécula de água. Então, hidrogênio vai ser liberado no sistema. E aí vai gerar aquilo que eu já tinha falado, aquilo que eu já havia falado sobre gradiente de concentração, que eu vou liberando hidrogênio no sistema, ok? Outras proteínas, elas vão atuando, como por exemplo o citocromo, ajudando a transportar os elétrons dessa quebra da molécula de água e também da excitação das clorofilas, ok? Passa para o fotossistema 1, que também é eletrizado. Enquanto isso, as moléculas de ATP são produzidas e aqui nós temos a formação do NADPH, ok? E aí nós entramos na outra etapa, que é a fase escura, né? Fase escura porque não precisa da iluminação, não precisa da luz nesse momento, tá? Ela vai acontecer naquele centrinho do cloroplasto, né? Na região do estroma. E aí
Ela é denominada ciclo de Calvin, o ciclo das pentoses, porque aqui é onde vai acontecer a produção do açúcar. Então, aquele composto orgânico, essa molécula energética que é o açúcar, que eu já tinha dito para vocês em outro momento, que é o açúcar, é uma molécula que contém energia, ela fornece energia para os organismos, ok? Bom, então como que ela vai atuar? Então, ele é no formato de ciclo, eu vou passando os slides aqui para vocês, pausadamente, para vocês verem o que, que entra no sistema, qual molécula que entra, que sai, que é produzido, até chegar na produção do açúcar, tá? E aí ele vai formar um ciclo mesmo, que vocês vão entender. Então, o gás carbônico entra no sistema é agora, neste momento. Até então a gente tinha trabalhado com a água. Uma enzima chamada rubisco, tá? Que ela contém 5 carbonos, ela se associa ao gás carbônico, que tem apenas um carbono, e forma uma outra molécula de 6 carbonos. Neste momento, essa molécula ela vai ser quebrada e vai formar outras 2 com 3 carbonos cada uma, que é o PGA. Esse PGA, ele vai ser transformado, e quando ele é transformado, 2 moléculas de ATP são necessárias para fornecer energia para a molécula de açúcar que eu quero produzir no final. Então, quando eu utilizo esse ATP, 2 moléculas de ATP, eu acabo liberando no sistema 2 moléculas de ADP. Logo em seguida, eu vou formar 2 moléculas de PGAL, ok? Que são moléculas que também contêm 3 carbonos. Aqui, aquele NADPH que havia sido produzido na fase clara, ele entra no sistema também fornecendo energia, transformando então em duas moléculas de NADP+. E aí no final do processo eu tenho 2 moléculas de P3P, que aqui é o gliceraldeído que eu preciso, que é um açúcar, o gliceraldeído. Né? Deixa eu até colocar aqui. Deixa eu passar. Aí volta só um tempo. Volta mais um. Isso. Então, assim, esse sistema, até esse momento, ele vai acontecer 3 vezes. Porque eu tenho 3 moléculas de carbono entrando no sistema aqui, tá? Para eu chegar no final do processo, ele vai acontecer 1, pode passar, 2, pode passar, 3 vezes, ok? Depois da terceira vez, pode passar, eu tenho no final do processo 6 moléculas do P3P. Quando eu produzir essas 3 moléculas de P3P, uma vai realmente se tornar açúcar, tá? O açúcar que a planta vai utilizar para outros processos, e 5 dessas moléculas, elas vão voltar para o sistema. Voltar como? Elas vão se unir formando um arrobisco. E aí a gente fecha o ciclo. Então, eu tenho que rodar até essa etapa de formar o gliceraldeído, tá? Eu tenho que fazer, ela tem que circular 3 vezes, e aí sim, formando 6 moléculas, 5 voltam para o sistema fechando o ciclo de Calvin, e uma vai ser utilizada pela planta para formar as estruturas que ela precisa. Então, vamos lá. Pode, não precisa mexer por enquanto, não. Quando formou essa estrutura de açúcar, esse é um açúcar extremamente simples. Tá dando pra fazer aqui? É um açúcar extremamente simples. E aí ela começa unir gliceraldeídos e formando açúcares um pouco mais complexos, tá? Como por exemplo, glicose, como por exemplo, amido. E outros açúcares que vão formar a estrutura dela, certo? Então, essas aqui são as fontes de energia para o vegetal e também de estrutura, que vocês vão ver um pouco mais para frente quando a gente estudar os tecidos vegetais. E aí vocês vão ver que a maioria deles, eles são feitos de açúcar,
e açúcares complexos, que depois de feito na fotossíntese vão se unir, as fabriquinhas do vegetal vão produzir os açúcares para cada estrutura que ela precisa, certo? Pode passar. Além da fotossíntese, outro processo também de produção de compostos orgânicos é a quimiossíntese. Com a diferença é que na fotossíntese o processo ele precisa de luz para acontecer. Na quimiossíntese precisa de uma reação química antes de acontecer o processo inteiro, aquele esqueminha de ciclo de Calvin, né? Quem que faz esse processo? Bactérias, geralmente, que elas oxidam algumas substâncias, como as bactérias que oxidam ferro, bactérias que oxidam amônio ou nitrito, tá? E bactérias que oxidam o hidróxido de enxofre, né, de sulfeto, ok? E aí nós denominamos ferrobactérias, nitrobactérias e sulfobactérias, certo? Então, elas não têm luz como fonte de energia para o processo. Elas têm uma reação química como fonte de energia para o processo. Certo? Daí, a gente entra no outro processo. Ah, deixa eu... posso ver se vocês têm alguma dúvida? Vocês têm alguma dúvida até aqui, antes de eu dar continuidade? Eu volto se precisar. Parece que não. Gente. Vamos lá, então vou fazer o seguinte, já vou dando sequência, aí conforme... Ah, porque são dois F2, então vou voltar um pouquinho. Volta aqui, por favor. Na verdade, eu coloquei 2F2 para poder... É que são duas coisas que acontecem no primeiro, nesse fotossistema 2, né? Que é a fotofosforilação e a... Eu esqueci até o nome, gente, eu estou muito nervosa. E a fotólise. Então, os dois vão acontecer aqui. Porque eu só coloquei duas vezes F2 para poder destrinchar um pouquinho o fotossistema 2. Mas o que vai acontecer aqui? Quando entrou a luz e excitou a clorofila, né, esses elétrons vão sendo estimulados, eu tenho a queda da molécula de água, que é a fotólise da água, certo? E ao mesmo tempo, então, e como essa fotólise liberou hidrogênio e esse hidrogênio vai criar essa diferença de concentração, estimulando uma proteína que produz ATP a fazer a fosforilação. Então, esse hidrogênio entra aqui para ajudar nesse sistema. Então, no fotossistema 2, acontece a fotólise da água, quebra da molécula, e também, com isso, estimula a produção de ATP aqui no processo. Tá? É que, na verdade, eu só fiz por didática, separar os dois, mas é um fotossistema só que acontece duas reaçõezinhas atreladas a ele, tá? E aí, o fotossistema 1 também é uma proteína só que acontece a reação sequente, que é a redução do NADP, tá bom? Deu para entender? Ou quer que eu tente explicar de outra forma? Volto a explicar o ciclo, beleza? Então, vamos lá, de novo. Entra o gás carbônico no ciclo. Então, eu já quebrei a molécula de água no fotossistema 2, liberei hidrogênio para ajudar a produção de ATP, então, que é a fosforilação, reduzi o NADP em NADPH, ok? Então, eu preparei o meu sistema para que eu pudesse começar a produção de açúcar. Então, aqui, quem que é importante aqui é o gás carbônico, né? O reagente principal aqui. Então, entra no sistema. Então, vai ter circulando lá no estromo o CO2, ok? Ok?
que ele se junta a essa enzima, que tem também um monte lá no estrômago, um monte de rubisco, tá? A enzima, as duas se associam e formam um nanomolécula. Então, eu tenho o rubisco com 5 carbonos e o gás carbônico com 1 carbono. Eu uno essas moléculas, eu fundo essas moléculas e produzo uma outra com 6 carbonos, certo? Na sequência, eu vou produzir uma outra molécula, que é o PGA, tá? Que, na verdade, eu quebro essa molécula em outras duas, que é o PGA. Então, são dois PGAs. Então, uma molécula de 6 carbonos produz duas moléculas com 3 carbonos cada uma. Conforme vai passando a reação, eu preciso utilizar energia na forma de ATP. Então, duas moléculas de ATP entram no sistema, então reage com esse PGA, tá? E aí forma uma molécula mais energizada, tá? Com 2 PGGal. É a única diferença. Ela continua com 3 carbonos, continua duas moléculas, só que mais energizada. E aí eu melhoro ainda as condições de energia dessa molécula. Pego uma de pH, que ele tinha sido reduzido, né? Eu acrescentei energia à molécula e continuo com duas moléculas com 3 carbonos cada uma, que é o P3P, ok? Aconteceu isso uma vez, ok? Aí vai entrar de novo o gás carbônico no sistema, vai produzir uma molécula, se junta com o rubisco, produz uma molécula de 6 carbonos, ela se divide em outras duas com 3 carbonos cada uma. Só que processos de acréscimo de energia e aí produz o 3P. Então, eu já tenho no total 4 moléculas quando eu rodo mais uma vez o sistema. Pode passar. E aí, quando de novo colocar mais uma molécula de carbono que reage com a rubisco, forma uma molécula que é quebrada em 2PGA, que vai sofrendo aprimoração de energia, forma 2PGAL. E aí, chega aqui, no total desse ciclo, eu tenho 6 moléculas, cada uma com 3 carbonos, certo? Eu vou usar as 6 para produzir, eu não, né? A plantinha vai usar as 6 para produzir o açúcar? Não, ela só vai usar uma nesse processo, por quê? As outras 5 moléculas que foram produzidas, elas vão precisar ser reconfiguradas na forma de rubisco. Então, a plantinha, ela aproveita uma molécula só e esse restante volta para o ciclo, fechando esse ciclo. É um ciclo chatinho, precisa mesmo, né, desse repeteco, mas coisas que são importantes vocês entenderem aqui, que é aqui, no ciclo de Calvin, que o gás carbônico entra na reação, essa enzima rubisco, ela é extremamente importante, que é ela que facilita. Se ela não existisse, não, a gente não produziria, a planta não produziria o açúcar, ok? E aí, o que é ideal entender? Eu tenho uma enzima de 5 carbonos, se junta com gás carbônico, forma uma molécula de 6 carbonos. Essa molécula, ela se divide em outras duas, que vai sofrendo aprimoração energética. E no final, depois de rodar 3 vezes esse processo, eu vou ter 6 moléculas. Uma vira açúcar, as outras 5 volta para o sistema para poder continuar o processo entrando mais gás carbônico e produzindo mais açúcar e mais rubisco, certo? Tá. ATP não é a única molécula de energia, tá? Ela é a principal, é a que os organismos elas usam assim com mais facilidade, é mais rápido, elas vai... Já estão especializadas nisso. Nós temos outras, pode ser um GTP, né? Mas, assim, ela é mais eficiente por o corpo saber usar, né? Seria, vamos fazer uma comparação bem grotesca. Digamos que hoje em dia nós temos os carros flex, né? Se eu pegar e sempre colocar o mesmo tipo de combustível, a partir do momento que eu colocar, eu sempre coloco etanol, o dia que eu colocar gasolina... Não quer dizer que só existe o etanol como combustível, existe a gasolina. Mas o dia que eu colocar a gasolina no meu carro, ele vai ter dificuldade para fazer aquele reconhecimento. Então, ele vai levar um pouco mais de tempo. E para o corpo, para os seres vivos, acontece da mesma maneira. O ATP é uma molécula de energia e existem outras. Só que eles estão mais habituados a usar o ATP.
Então, quando precisa, ele sempre recorre ao ATP. Agora, se não tiver realmente ATP, ele começa a recorrer a outras formas de energia, tá bom? E não seria mais na necessidade, certo? A planta e nós produzimos energia, utilizamos energia a todo momento, então é necessário sim, porque é combustível a energia. O carro, assim como o carro precisa, os seres vivos precisam o tempo todo. Então, ela produz o tempo todo. Aí, eu acho que você está querendo dizer em relação à iluminação, que é uma questão importante, né? As plantas têm variados mecanismos, elas se especializam, elas têm adaptações às regiões que elas vivem. Principalmente a fase clara, ela vai acontecer no período que tem luz. Tá? Então, as plantas, elas captam energia. Porém, a fase escura não necessariamente precisa acontecer no período iluminado. A nossa ideia é de que a fotossíntese, ela acontece no período iluminado. É que a fase clara, ela precisa acontecer com a luz. Então, se não tiver luz, o restante da fotossíntese, ele fica travado. Mas não necessariamente que essa fase escura, ela precisa acontecer só durante o dia. Tem plantas que por uma questão de até vantagem evolutiva, elas costumam fazer a fase escura no período do noturno, período que não tem luz, tá? O que é ATP? O que é ATP? É uma molécula... O que é o ATP? Vamos lá. É a parte mais chatinha. Pega até onde essa luz? Até aqui? Mais para frente, você, ou para quem já viu, né, os nucleotídeos, nós temos bases nitrogenadas, né, que são substâncias químicas que têm hidrogênio. Então, o ATP nada mais é do que uma base nitrogenada chamada adenosina, tá? Que ela tem fosfato, ela tem três fosfatos, tá? Então, a adenosina, um elemento químico com nitrogênio, A, fosfato, né, um elemento químico na tabela periódica, letra P, e como são três, ATP, tá? E aí, conforme vai quebrando essa molécula, e aí ela contém energia, vai liberando energia e vai sendo utilizada pelos processos metabólicos, tá? Mais alguma pergunta? Então, eu vou dar sequência. Bom, o próximo processo é a respiração, tá? E a gente vai tratar da respiração aeróbica, tá? Principalmente. E a respiração aeróbica, ela precisa dessa estruturinha chamada mitocôndria, tá? Bom, assim como o cloroplasto, as mitocôndrias também têm dupla membrana. Membrana externa e a membrana interna. Eu vou tomar aqui a mão. Calma. A membrana interna, ela sofre dobramentos, certo? Então, a parte principal, esses dobramentos da membrana interna da mitocôndria, que são cristas, tá? Esses movimentos dela aqui são cristas. E a parte interna, que é uma matriz, mitocondrial, matriz da mitocôndria, ou matriz, tá? E os processos vão acontecer na matriz e na crista da mitocôndria. Pode passar. Bom, o que que é a respiração? Na verdade, é um processo de produção da adenosina trifosfato, né, ATP, tá? Ela pode ser aeróbica, né, que é o foco da nossa aula, quando ela precisa de gás oxigênio para acontecer, ou seja, tem seres vivos que precisam de gás oxigênio para sobreviver, tá? Para quê? Para realizar esse processo de produção de energia. Nós temos organismos procariontes e eucariontes, tá, que precisam disso. E nós temos também a respiração anaeróbica, tá? Mas aí são alguns organismos específicos, como as bactérias
desnitrificantes, que são bactérias que geralmente estão no solo e elas têm a capacidade de participar daquele, do ciclo do nitrogênio, para quem já ouviu falar, que elas transformam amônia, né, ureia, que entra no solo e vai transformando em outros produtos que são aproveitados por plantas, por exemplo, tá? E geralmente são bactérias que utilizam como aceptor de elétrons o sulfato e nitrato, tá? Então, no caso da respiração aeróbica, o aceptor é o oxigênio, ok? Vamos passar adiante. Então, eu dividi em quatro etapinhas a respiração aeróbica. Opa! Calma, tá tudo certo. Sim, a planta respira. Ela faz a fotossíntese e respira. Mas aí, deixa eu terminar a respiração e eu volto a tratar desse assunto. Vou até anotar aqui respiração para não esquecer depois. Planta, respiração. Então, são quatro processinhos, tá? Primeiro começa no citoplasma. Então, todas as células, elas têm capacidade de fazer a respiração, essa primeira etapa, porque ela vai acontecer no citoplasma da célula, tá? Não é necessário a mitocôndria para acontecer isso. Então, é a glicólise, tá? O açúcar vai estar dentro da célula, ele vai passar por um processo antes de entrar na mitocôndria. Então, quem não tem mitocôndria consegue fazer glicólise. Quem tem mitocôndria pega o produto da glicólise e utiliza dentro da mitocôndria. Então, o que acontece? A glicose entrou dentro da célula. Essa glicólise, ela vai sofrer algumas reduções, quebras, tá? E aí, com isso, precisa no início de energia. Então, a glicose utiliza duas moléculas de energia, dois ATPs, ok? Para quebrar o açúcar e formar duas moléculas de pegal. As moléculas de energia, tanto da fotossíntese quanto da respiração, elas são muito parecidas, tá? Mas aqui é um açúcar um pouco mais simples. E é um açúcar com 3 carbonos, tá? Geralmente, os açúcares que são utilizados aqui, eles são mais simples, porque já passou pelo processo de digestão, tá? E chega na célula bem menorzinho, mas ainda não é o suficiente para conseguir a energia na forma de ATP. Então, o açúcar é preciso de um pouco de energia, forma o 2-pegal. Esse 2-pegal ainda não é o que a célula precisa. E aí, transforma em piruvato. Então, a glicólise tem como objetivo quebrar o açúcar e transformar em piruvato, tá? Então, uma molécula de açúcar, 2 piruvatos. E aí, com isso, utiliza-se 2 moléculas de ATP, 2 de NAD, 4 de ADP. Então, presta atenção aqui que é legal. Aqui, ó, adenosina trifosfato, ele é quebrado, libera fosfato livre, ok? E ADP, adenosina difosfato, 3 fosfatos, 2 fosfatos, mais o que foi liberado, tá bom? E aqui é o contrário, ó, tá vendo? Que ela pega ADP que tá livre na célula, tá? Quando faz essa transformação aqui, ó, pega o que tá livre na célula, que tá oxidado, e produz substâncias reduzidas, ou seja, com mais energia. Então, no final do processo da glicólise, eu tenho 2 moléculas de piruvato, 2 NADH mais hidrogênio livre e 4 ATPs, certo? Pode passar. Produziu o piruvato, tá? Eu ainda não tirei toda a energia da molécula que eu queria. E aí, então, esse piruvato entra na mitocôndria. Bom, qual que é o objetivo? Produzir acetil-CoA, tá? E aí, aqui já acontece na matriz mitocondrial. Só um segundinho que eu acho que eu fiz uma coisa errada. Tá errado. Não, tá errado, é na matriz mesmo. Tá, vamos lá. É na matriz mitocondrial.
Então, eu pego uma das moléculas de piruvato. São a quebra. Quebrei aquela glicose e transformei em piruvato. São moléculas mais simples, tá? Eles dão esse nominho. Não, vou entrar em muitos detalhezinhos porque o ciclo é um pouquinho mais complexo. Mas é um açúcar glicose, quebro ele e formo o piruvato. Que eu ainda não tenho o ATP que eu quero mais ATP, tá? Mas aí eu entro, a gente vê um pouquinho melhor no final do processo. Então, eu pego uma das moléculas de piruvato, que tem três carbonos. Eu junto com uma molécula de acetil, ok? E aí aqui eu pego uma coenzima A que tem no meio, lá na mitocôndria, ok? E formo o acetil-CoA, certo? Isso vai começar a liberação de gás carbônico, porque no processo de respiração a gente utiliza o gás oxigênio e a gente acaba liberando para a atmosfera o gás carbônico. Então aqui começa, tá? Quando falei de glicólise, não falei de liberação de gás carbônico, mas entrou na mitocôndria, já começa a tratar desse assunto. Eu ainda não tenho a molécula, não tenho ainda a quantidade, a eficiência na produção de ATP, porque a ideia da mitocôndria é tornar mais eficiente a produção de ATP. Eu vou, no final da aula, eu mostro uma tabelinha de comparação que a gente conseguiu produzir no processo, tá? Mas qual que é a meta? Produzir o acetil-CoA. Então, eu pego piruvato, junto com o acetil, transformo em acetil, junto com a enzima, com a enzima A, e produzo o acetil-CoA. Então, um piruvato, um acetil-CoA, ok? Como lá na glicólise foram dois piruvatos, então eu vou ter no final do processo dois acetil-CoA. Pode passar, bem. Ainda não é a explicação do ciclo de Calvin, ainda vai chegar no ciclo de Calvin, tá? Glicose é energia, é açúcar, tá? Só que assim, ele é um açúcar complexo, eu preciso transformar ele num açúcar muito mais fácil de usar. Até mesmo porque quando a gente fala de moléculas de energia, por exemplo, carboidratos em geral, açúcar, até mesmo quando a gente fala das reservas de gordura, né, que são energia na forma de reserva, a gente fala que é energia. Então, assim, o açúcar é uma fonte de energia? Sim, é uma fonte de energia. Só que assim, eu uso o açúcar do jeito que ele está ali, naquela molécula grande e complexa? Não. Eu tenho que passar por etapas, por quê? Toda estrutura que é química, ela tem ligações químicas e essas ligações é que contém energia. E toda vez que eu quebro essas moléculas é onde eu obtenho a energia. Então, o objetivo aqui é produzir uma molécula que é o ATP, que ela é uma energia assim rápida, é uma energia que está pronta para uso. É como se eu pegasse, quando eu extraio o petróleo, eu não uso o petróleo do jeito que eu tenho, que ele está ali. Eu preciso refinar ele para eu ter uma finalidade de uso combustível nele. Não quer dizer que o petróleo não tem energia, mas eu preciso melhorar aquilo ali para eu poder utilizar como energia, tá? Como um combustível, como gasolina. Espera aí que agora suja. Vamos lá. E aí a gente então passa pela glicólise, passa pela produção do acetil-CoA, e aí a gente entra no ciclo de Krebs, tá? Ou o ciclo do ácido cítrico, tá? Também acontece na matriz mitocondrial, lá naquele meinho, tá? Então, o que que acontece? Eu tenho um composto, tá? Que ele vai reagir com o acetil-CoA que já havia sido produzido, tá? Então, eu tenho uma união desses dois compostos e aí eu acabo liberando para o meio o CoA, né, a coenzima A, que vai entrar de novo lá no ciclo, na produção do acetil-CoA. Com isso, eu tenho um composto de quatro carbonos que se junta com outro de dois carbonos e eu formo aqui o citrato, tá, que tem seis carbonos. A partir desse momento, eu começo a trabalhar essa molécula, tá? Eu começo a quebrar essa molécula e vou liberando compostos aqui, ok?
E conforme eu vou liberando esses compostos, eu estou liberando moléculas com bastante energia, tá? Então eu libero o gás carbônico que a gente vai devolver para o ambiente e começa a liberar NADH, hidrogênio livre, que vão participando dos processos. Aí eu transformo o alocitrato no composto com 5 carbonos. Então eu estou diminuindo essa quantidade de carbono da molécula. De novo, libero gás carbônico, NADH+, hidrogênio livre, forma um composto de 4 carbonos. E é esse composto de 4 carbonos que ele volta para o ciclo, por isso que é o ciclo de Krebs. Qual que é a ideia aqui? Lá, quando a gente falou na fotossíntese sobre produzir açúcar, a ideia realmente era aprimorar a molécula, porque eu queria produzir algo um pouco mais aprimorado. Eu queria elaborar uma estrutura que nem eu coloquei aqui para produzir amido, coisas mais complexas que ia fazer parte da estrutura da planta. Nesse caso aqui, o que é interessante para a gente são essas moléculas aqui, tá? ATP, UFADH, que são moléculas que contêm energia e elas vão também auxiliar na produção de ATP. Aonde? Pode passar. Na cadeia respiratória, tá? Então, eu falei da glicólise, falei da produção da acetil-CoA, falei do ciclo de Krebs, isso tudo aqui preparando as moléculas, tá? Para eu realmente produzir o ATP, que é esse ATP que vocês usam o tempo todo, na hora que vocês estão andando, na hora que vocês estão fazendo uma atividade física, na hora que vocês estão pensando, as células de vocês estão usando isso daí o tempo todo, tá? E aqui na cadeia respiratória que entra o cara principal, que é o gás oxigênio. E aí isso vai acontecer lá na crista mitocondrial. Qual que é o interessante da crista mitocondrial que volta com conteúdos anteriores? A crista mitocondrial, ela não é uma parte da membrana, não é a membrana mais interna da mitocôndria. Então, ela vai ter a mesma composição que a membrana plasmática, bicamada fosfolipídica e proteínas. E é essas proteínas que vão fazer toda a diferença. É elas que vão fazer a cadeia respiratória. Bom, falta só um pouquinho. Então, ela vai ter, essa cadeia respiratória, ela vai ter por objetivo, né, utilizar o gás oxigênio e transferir o gás hidrogênio de proteínas para proteínas, ok? Com a finalidade de produzir a maior quantidade de ATP possível. E aí, o que que acontece? No processo anterior, a gente não tinha produzido essas moléculas, como NADH, UFADH, né? Que são moléculas que estão carregando energia, tá? E aí, elas ainda são um pouco mais complexas que o ATP, mas tem energia também. E aí, conforme passa pela cadeia respiratória, que são proteínas, eu consigo pegar a energia dessas moléculas e produzir a energia na forma de ATP, que é o ideal. Então, eu só coloquei uma esqueminha aqui que é 8 NADH produz 20 ATPs, 2 NADH2, 3 ATPs, e no final da cadeia respiratória ainda a gente tem uma produção de 2 ATPs, tá bom? Bom, então mais ou menos seria isso daqui, tá? A membraninha da crista, tá? Que tem a mesma composição da membrana plasmática. E aí que eu já tinha até comentado, né, que existem proteínas que atravessam a membrana e as proteínas que ficam, né, no meio dessa bicamada. Então, daí a importância dessas proteínas, que elas não fazem só o transporte de substâncias lá no, na membrana plasmática. Elas ajudam nesses dois processos energéticos, que é a fotossíntese e a respiração. Por quê? Além dela ajudar a transportar substâncias, elas auxiliam levando de uma proteína para outra. Então, nós temos aqui complexos, né, de proteínas, por isso que elas formam uma cadeia respiratória. Tá? Porque através delas nós temos os NADH, UFADH2, eles vão passando por essas proteínas e as diferenças de concentração
entre a fora dessa membrana e dentro dessa membrana vai estimulando a produção dos ATPs, vai produzindo moléculas de água, vai produzindo ATP. Então, e quem que auxilia em tudo isso? O hidrogênio ou o gás oxigênio, porque ele é um chamariz para que eu vá transportando os elétrons até o produtor de ATP pegar todo o ADP que está fora, que está solto, está liberado dentro da matriz, mitocondrial, e aí eu vou produzindo quantidade de ATP. Então, na verdade, são reações químicas que vão acontecendo para produzir esse ATP. Pode passar. Sendo que no saldo final, a glicólise, ela produz 2 ATPs. O ciclo de Krebs, 2 ATPs. E no final da cadeia respiratória, varia, tá? É um número que varia tanto de autores na biologia, quanto de estrutura de células para células, dependendo da função de cada célula, de 32 a 34 é um número que eles acabam tratando. Na verdade, a cadeia respiratória, o oxigênio, ele atrai hidrogênio que estimula a produção de ATP, isso mesmo. E quem ajuda nisso são aquelas proteínas que estão na membraninha, tá? Então, volta só um pouquinho para eu... Mais um pouquinho. Mais. Parou. Então, aqui, olhando aqui na glicólise, né? Eu tenho 2 ATPs que entram no processo. Lembra que eu falei que para começar eu preciso de um pouco de energia? Só que aqui no final eu não formei 4 ATPs. Então, o que é interessante? Eu quebro a glicose para produzir piruvato. Entrou 2 ATPs e no final eu tenho 4. Então, eu usei 2 ATPs e produzi no final 4. Então, como eu usei 2 e produzi 4, o saldo final da glicólise só são 2 ATPs produzidos, certo? Guarda isso que é informação importante. Pode passar. Não, só um pouco. Aí, aqui no acetil-CoA, eu estou produzindo uma estrutura que vai fornecer energia, mas não tive produção de ATP ainda. Aqui, ó, eu tive produção de ATP, ok? Pode passar. E na cadeia respiratória, é o momento que eu pego todas aquelas moléculas que já foram produzidas antes e transformo elas em ATP. É molécula de energia, mas o ideal é o ATP, é isso que eu uso com mais frequência. Então, eu vamos transformar isso daqui em ATP, estimula a produção de ATP. E aí, no final, pode passar? E aí, no final do processo, eu tenho isso, glicólise com ATP, ciclo de Krebs produzindo ATP e o processo mais eficiente, que é a cadeia respiratória, é a que produz maior quantidade de ATP. Por enquanto, né, os números são esses, mas vocês podem encontrar um pouquinho de variação em alguns livros, em alguns apostilados, pode falar de 30, 32, 34, 36, então assim... Eu coloquei um número intermediário, tá? Por que eu falei para vocês guardarem a questão da glicólise, tá? Então, assim, na verdade, o que a respiração aeróbica ela tem de interessante? Ela pega o açúcar, que é uma molécula energética, e vai quebrando ela de uma maneira extremamente eficiente, com a ajuda do gás oxigênio, a produzir uma quantidade muito grande de ATP, que é uma molécula muito simplesinha que fornece energia rapidamente, ok? E aí, se a gente pegar e pensar no outro tipo de produção de ATP, que é a fermentação, e aí a gente abre um paralelo. A fermentação, na verdade, é a glicólise. Tá? Apenas de tudo aquilo que eu falei é só a glicólise. E quem faz isso daqui? São os anaeróbicos estritos, ou seja, eles são obrigatoriamente anaeróbicos, não vivem na presença de gás oxigênio, tá? Mata eles o gás oxigênio, como por exemplo o bacilo que causa o tétano, né? A bactéria que causa o tétano.
E nós temos os anaeróbios que são facultativos, ou seja, eles vivem com gás oxigênio ou sem gás oxigênio, né? Então, eles vão vivendo de acordo com o ambiente em que eles estão. Como, por exemplo, alguns fungos, as leveduras, aquelas que participam da produção do álcool, né? Das cervejas, vinhos, etc. E nós também, o nosso tecido muscular, quando ele não tem gás oxigênio suficiente para realizar aquela cadeia respiratória na mitocôndria, ele pega e fica fazendo glicólise para produzir energia, tá? Eu já falo um pouquinho disso um pouquinho para frente. E aí, assim, nós temos vários tipos de fermentação lática, eu só vou trabalhar com duas aqui. Vários tipos de fermentação, mas eu vou falar de duas aqui, que é a lática e a alcoólica. Então, assim, a fermentação lática tem como produto o ácido lático, né? Que nada mais é do que a glicólise que a gente viu anteriormente. Eu tenho a glicose, já coloquei resumido aqui, que é para produção uma molécula de a molécula de glicose produz molécula de piruvato. Esse piruvato sofre uma transformação dentro do citoplasma e acaba tendo como resultado o ácido lático, tá? E aí, como eu já havia dito, produz dois ATPs, tá? É dois ATPs para esse ser vivo e esse ácido lático. No caso das nossas células musculares, é isso que acontece. Quando a gente faz alguma atividade física, ou que a gente não tem hábito, ou porque a gente é sedentário, né? Eu estimula um pouco mais o corpo, né? Até o pessoal que realiza atividade física e procura estimular sempre além do que o corpo já encontrou de equilíbrio, acaba produzindo o ácido lático. Por quê? A taxa respiratória, ou seja, a capacidade que você tem de colocar no sistema mais gás ou oxigênio, nem sempre é o suficiente, nem sempre está aprimorado. Então, se você não consegue colocar gás ou oxigênio para dentro da célula para que aconteça a cadeia respiratória na mitocôndria, o que que seu corpo ele vai fazer? Ele vai conseguir, vai produzir aquela quantidade de ATP? Não consegue, mas ele precisa porque você está exigindo dele na atividade física. Então, o que que seu corpo começa a fazer? Bom, já que a mitocôndria não está dando conta, vamos aumentar a quantidade de glicólise no citoplasma. Se aumenta a quantidade de glicólise, como seu corpo acaba produzindo ácido lático, é uma estrutura que vai fazer ali causar um pouco de dor no dia seguinte para vocês. Mas nada que vocês não sobrevivam e com o passar do tempo esse ácido lático ele é reabsorvido, transformado em piruvato e aí, em outro momento ele entra na mitocôndria e acontece os outros processos, acetil-CoA, cadeia respiratória, etc. Tá? Então, assim, olha a eficiência. No caso, sua célula vai ter que trabalhar bastante para conseguir bastante ATP, porque a glicólise só fornece dois ATPs, tá? Então, no nosso caso, as consequências é causar dor, tá? A gente vai ter aquela dor, aquela indisposição no dia seguinte, porém o seu corpo ele transforma novamente no piruvato e entra no processo, né? Que nem eu havia dito. Não é legal porque não é só por isso, mas não vai causar prejuízos grandes, não, tá? É na verdade até um assim a galera que é marombeira, que gosta mesmo de atividade física, eles reconhecem assim que precisa aumentar quando já não tá mais sentindo dor, né? E aí faz um estímulo um pouco maior. E acaba liberando o ácido lático e sentindo as dores no dia seguinte, mas não causa prejuízos nada, tá? Pode passar. E a fermentação alcoólica, a gente trata desses dois porque a lática acontece com o nosso corpo e a alcoólica está atrelada ao nosso consumo de bebida alcoólica, né? E até mesmo a produção de etanol, né? Etanol combustível. Então também acontece só a etapa de glicólise, tá? Na produção das cervejas, então você coloca uma fonte de açúcar, se for vinho, da uva, se for vai de um aguardente, coloca a cana de açúcar, né? O etanol coloca a cana de açúcar e você coloca um micro-organismo ali para que ele faça a fermentação
E aí, no final do processo, ele... E eu coloquei errado, eu coloquei ácido lático, era para escrever álcool ali. Está errado isso aqui. Depois eu vou corrigir. Então, o açúcar acontece a mesma coisa, transformado em piruvato, e no final do processo eu tenho álcool aqui, tá? Não é ácido lático. Aí, nesse caso, eu libero o gás carbônico, tá? Mas qual que é a ideia aqui? Ó, tô produzindo dois ATPs também. Então, o que, que vocês têm que enxergar aqui? A questão da eficiência desses processos. A respiração aeróbica, ela tem um saldo muito maior de ATP. Então, contando os dois ATPs da glicólise, os dois ATPs do ciclo de Krebs, então nós já temos 4 ATPs, e mais ou menos 32 ou 34 da cadeia respiratória, então eu tenho em torno de 36 a 38 ATPs produzidos na respiração aeróbica, contando com todo o seu processinho. Então, respiração aeróbica, tá? Respiração aeróbica, mais ou menos 36, vou colocar, ATP. E quando eu falar da fermentação, como ele só realiza uma das etapas, né, da respiração aeróbica, então ele vai produzir só 2 ATP. Então, o que, que vocês precisam enxergar aqui? A eficiência dos processos. Então, com a mesma quantidade de açúcar na respiração aeróbica, vocês conseguem muito mais energia no final do processo. E com a mesma quantidade de açúcar, só 2 ATPs na fermentação. Então, é um pouco ineficiente. E que a ideia de quando vocês fazem atividade física e ficam ofegantes e tal, quer dizer que vocês estão tendo um trabalho um pouco maior para conseguir energia, porque é só glicólise. Só glicólise no processo, tá? Vamos lá. A cãibra, ela não é exatamente com a questão da energia, a gente está envolvendo outras substâncias, como cálcio, potássio, tá? Mas também precisa de energia para o sistema, tá? Então, assim, a cãibra é mais voltada para outros compostos, tá? Na verdade, a dor do ácido lático mesmo que está voltada para a questão da respiração. Mas a gente consegue entender um pouquinho melhor a questão da cãibra quando a gente falar de tecido muscular, tá? Quando atinge o limite, fica tonto, é resultado da glicose. Toda aquela sensação daqueles mal-estar, tanto na atividade física ou até mesmo quando você passa horas sem se alimentar, geralmente é porque você não está colocando mais açúcar no sistema, né? Então, eu não coloco mais açúcar para dentro da minha célula e aí eu não estou produzindo a energia que eu preciso. Então, aí o corpo ele precisa de energia para continuar. E aí assim, ele começa a tirar algumas funções, ele começa a deixar de fazer algumas coisas. A última mesmo é a função cerebral. Então, essa tonteira que dá é porque, assim, já chegou no limite, o teu corpo ele tentou com outras partes parar a atividade dele, e aí tá falando, olha, não dá mais, eu vou ter que começar a parar com a energia do cérebro, tá? Que até aquela ideia de, sabe, quando come não pode nadar? A ideia está mais ou menos atrelada a essa questão de energia mesmo, tá? Porque você tem o seu corpo destinando toda a energia para o seu estômago, né? E aí você, quando vai nadar, a gente fala nadar de realmente bater braço, bater perna mesmo, você vai precisar de energia. Só que o teu corpo destinou toda a energia para fazer a digestão do seu alimento. E ele está focado naquele trabalho, ele está gastando energia com aquilo. Então, ele está concentrado naquilo. O resto do corpo é o mínimo de energia possível. E aí, você vai fazer uma atividade física que vai exigir que seus músculos precisem de energia. Então, o que, que ele faz? Eu estou sobrecarregado, ainda preciso terminar a digestão, preciso fazer esse músculo trabalhar. Então, ele acaba tirando energia de onde ele não queria. E ele tira da região cerebral. E aí, as pessoas acabam desmaiando. Então, assim... Se alimentou e atividade física não combina. Qualquer atividade que você for fazer vai demandar mais trabalho do seu corpo. Qual que é o problema de nadar? Porque quando a pessoa desmaia dentro d'água, o que que acontece? Ela se afoga, tá? Então, é a questão da energia.
Então, tem sim a ver ficar tonto com essa produção de energia. A lactose, a proteína do leite, é um tipo de açúcar, tá? Aí ele vai ser quebrado no processo de digestão até chegar no, na forma de glicose, tá? Porque aí sua célula usa a glicose. A lactose é um açúcar um pouquinho mais complexo do que a glicose, tá? Ele tem a ver porque você consome a lactose, quebra na digestão em glicose, sua célula usa para fazer a respiração, quer dizer, primeiro glicose, depois chega no final do processo. Se você